Bom, galera, desculpa começar o episódio de Time Levels meio que do nada, é porque eu e o Mike a gente tá atrasado pra ir no cinema junto com o Gutinho, a primeira vez que ele vai no cinema, enfim. E ele tá querendo bastante ir, né, Mike? Tá pronto aí, moço? Tá com dinheiro já? Tudo pronto, moço. Tá penteando o cabelo do Gutinho aqui, agora tá bonito, tá? Não, ele tá muito bonito, não, mas tá bom, né, Mike? Tá Enfim. legal, ele entrou aqui no meio do. Enfim, tá com vergonha, eu acho, pelo jeito. Mas, Mike, vamos correndo pro cinema, galera. A gente tem que pegar a sessão pra ver Você tá escolhidos. quase na hora, hein, moço? Não tem como a gente. Caraca. É, então a gente tem que ir rápido, né? Porque a gente tem que pegar pra ver ainda os escolhidos, pra ver se tem ainda bilheteria pros escolhidos. Ou se não, ver Fuga Impossível, né, moço? Sim, vamos ver um desses dois filmes que são bem legais que a gente atuou também, né? Sim, a gente atuou entre parênteses, mais ou menos. Mas a gente faz É. parte do elenco, vamos dizer assim. Do super elenco. Super elenco de amigos, vamos dizer assim. Então vamos pra lá, Mike. Vamos Vamos. pra lá, vamos pra lá. Ó, qual portal se Tá tudo configurou? Esse aqui pronto. do, da, o Esse primeiro aqui? aqui do lado mesmo. Então vamos correndo, galera, senão a gente vai perder logo a nossa entrada. Então vamos lá, Mike, conta aí. Então vamos lá, 3, 2, 1 e. Vai! Bora! Uou, chegamos, Mike. Chegamos, chegamos finalmente. Boa, Gotinha, aí, ó. Chegamos no cinema então. E olha, Mike, já tem uma placa aqui, Mike. Que da hora, galera. Que massa. Olha o McDonald's aqui do lado. Rapaz! Rapaz, que da Do lado hora, do né? McDonald's. Esse aqui é o cinema Mindlands, moço. Olha que legal, Mike. Vamos entrar então, vamos ver quais filmes estão em cartaz, no caso. Vamos lá, Gutinho, vem cá. Você quer ver o filme, né, Gutinho? Eu quero ver um filme bom. Então vamos lá. Vamos lá então, Mike, ó. A gente tem, pelo jeito, tem. Olha aqui, já tem pessoas aqui. A gente tem Fuga Impossível. Olha que da hora, hein? Fuga Impossível. Ó, você viu Oi? ali, hein? Que bonito que a gente tá ali, hein? Rapaz, você viu, hein, Gutinho? Você tem orgulhão? Eu não sou. É, Aqui, bom. ó, Escolhidos. Os escolhidos também. Tem o Cell ali também, né? O personagem, que é o Cellbit. É, aqui também tem o JNK. Eu e você também, os escolhidos. E aqui tem o Herobrine, a lenda, Mike. Rapaz, hein? Que da hora, hein? São só alguns dos machinimas que a gente fez, alguns dos filmes que a gente participou como ator, vamos dizer assim, né? Sim, alguns dos filmes que a gente fez ficou bem legal. Eu recomendo que vocês vejam cada um desses. Exatamente, na descrição do vídeo tem tanto o Fuga Impossível como Escolhidos como Herobrine, a Lenda, ok? É, então confiram lá, são séries bem legais. Se você não sabe muito bem o que é isso, tá meio confuso. A gente faz como se fosse filmes no Minecraft, a gente tá aqui pra ver um desses filmes, né, moço? Sim, galera, a gente vai ver aqui, escolher um filme pra gente ver aqui. Porque o Gutinho quer ver, né? O Gutinho, acho que ele nunca viu um desses episódios. Você já viu já, Gutinho? Eu não, quero ver esse, é bom. Então a gente vai ver então, ó. Vamos lá, hoje a gente Rapaz. vai ver, ó. Então, Mike, aqui é o Cinema Mindlands, podemos entrar então? Podemos entrar, hein? Então Vem, vamos lá então. Gutinho. Vamos lá, vem aqui, Mike, fecha a porta depois. Boa, Mike, já chegamos. Olha aqui, Mike, mais posters de distribuição aqui do Escolhidos e do Fuga Olha. Impossível. Eita, tem um aquário aqui do lado. Que da hora. Caraca, hein? Vamos ver aqui tem a saída. Bom, você conseguiu um lugar diferente? Ali. Ué, ué, ah não, olha quem tá aqui, Mike. Ah, não. Ué, O Jorjão? Jorgão? O que você tá fazendo aqui? E aí, pessoal, vocês vieram ver Fuga Impossível também? Ué, nós veio também vendo, veio. Mano, veio também, Jorgão veio com sanduíche também, Ih, rapaz. Jorjão. E aí, Jorgão? Queria falar umas palavras com você. O que você quer falar com ele, Gordinho? Então, você não quer ver que eu digo ali? Você me desculpa. Jorjão até ficou de costas, meu Gutinho. Nossa, você Ficou virou as bravo com você. costas pra você, hein, Gordinho? Oi, eu não tô dando Amenso. costa ao outro. Ih, rapaz. Caramba, galera, pra quem não lembra, no episódio que a gente foi dentro do corpo do Gutinho, o Gutinho sem querer engoliu o Jorjão, porque ele queria comer sanduíche aqui na mão dele. Não, engraçado, claro, porque o Gutinho engoliu o Jorgão, né, ficou bem difícil, né? Porque olha a diferença de tamanho. Né, o Jorjão comparado com o Gutinho, enfim, é uma loucura, né? Bom, pelo jeito tem gente já comendo pipoca aqui em cima. Mas que tal, ó? Antes de a gente comprar nosso ingresso, vamos comprar comida já, né? Eu tô com fome, hein? Vamos lá então, vamos vir aqui então pra conversar com essa atendente aqui, ou atendente. Olha. Eita, senhor, estou atendendo no momento, procure outro atendente. Obrigado. Ih, desculpa, hein, desculpa. Ih, vamos cozinhar? Esse cara aqui. Rapaz, Esse aqui é o Walter White? eu acho que sim, mas é melhor a gente dar a distância, né? Vocês dão licença que é o Walter White. Vamos então comprar com essa Ah. mulher aqui? Que essa mulher tá Ou um vendendo? homem, eu não sei muito bem o que é, não dá pra diferenciar. Mas ó, Mike, tem um preço aqui, ó. A pipoca pequena é R$ 1, a média é R$ 2 e a grande é 3. Qual que a gente vai pegar? A grande, hein? Gutinho, quer qual? O grande. Tem que ser a grande, moço. Grande, então eu vou comprar uma aqui. Você comprar. Ó, mãe, na verdade é 5 a pipoca. Ó, propaganda enganosa, galera. Deixa eu dar o dinheiro aqui, ó. Vou comprar uma pipoca Sabia e. quando o preço tá escrito no cartão, você é obrigado a pagar o menor preço? Não sabia disso. Né, então, eu também acho Isso, que é tá assim que vendo, né? funciona, Tá né? vendo, Gotinho? Tô vendo, vou denunciar vocês, vai ver. Ih, Gotinho, é isso mesmo. É isso mesmo, Gutinha. Então, Mike, comprei minha pipoca. Eu também comprei uma chicken pot pie, que eu acho que é uma torta de Nuggets, né? galinha. Ah, torta de galinha. Eu comprei Deixa eu ver aqui. milho cozido e tal com manteiga e uma Coca-Cola, mas eu não quero Coca-Cola, galera. Então eu vou pegar as Coca-Cola e sabe o que eu vou pegar aqui, Mike? Tem outros refrigerantes aqui, ó. Tem Coca-Cola. Rapaz! Só da limonada? Como assim só da limonada? Que é isso? Não sei ainda, é só um de limão. Fanta e uva. Eu acho que soda. Não tem Guaraná, não? Pipoca com Guaraná é regra. É regra, mas eu vou pegar tudo. Todos os refrigerantes? Aceitação, né? Fora do normal. Um Caramba. esquinho de uva. Eu quero dar Fanta aqui. Olha, dá até uma Não tem velocidade mais aqui de uva. Fanta? Aí, ufa, achei que não tinha mais. Deixa eu ver, deixa eu Tá, tomar Fanta. uma Fanta.
Olha, é verdade, fica com Speed por... Mas calma, Mike. Peraí, Gutinho, calma. Você quer qual, Gutinho? Você quer limonada ou Coca-Cola? Pelo menos eu tenho isso. Eu quero uma de uva. Ah, não, Gutinho, refrigerante de uva. Quem toma refrigerante de uva? Ó, eu, hein. Ele tem um ponto, ele, né? Enfim, agora vamos comprar então os ingressos, Mike? Comprar os ingressos agora. Qual filme tem cartaz? Fuga Impossível, O'Brien e... Ó, Mike, tem aqui Fuga Impossível Escolhidos. Ó, pelo jeito só tem duas salas esse cinema. Ah, só tem as duas salas. E tem Fuga Impossível Escolhidos por enquanto, hein? A gente não tem escolha. Então vamos então. Vai comprando aqui que eu vou ver se aqui se o filme tá bom. Mike, você vai ver se o filme tá bom? Tá bom, ok. Enfim, eu vou na bilheteria. Aqui, ó. Olá, senhores. Ah, não começou ainda não, começou ainda não. Não começou ainda não, ufa, ainda bem. Boa. Olha, falou aqui, ó. Olá, senhores. Vocês desejam ver qual filme? Vamos ver os escolhidos? Quero ver os escolhidos. Ok, vamos lá então. Escolhidos. Me desculpe, mas os ingressos escolhidos esgotaram? Como assim? Uai, peraí. Como você esgotou os ingressos? Que cinema é esse? Então eu vou escolher o Fuga Impossível. Aqui está, 3 ingressos. Aproveitem o filme. Obrigado, moço. Ai, ufa, ainda bem, mas consegui 3 ingressos então. Ok. Vamos então lá. Cadê o Gutinho? Tô aqui. Vamos lá, Gutinho. Vamos lá então. Bom, essa fila aqui tá lotada, mas pelo menos essa aqui tá vazia. Vamos então. Ok, Mike, já dá pra ver o filme ali, hein? E pelo jeito já tá rodando ali o outro lado aqui, hein? Não consigo ver muito bem, mas pelo jeito tá rodando ali, hein? Enfim. Tá rodando mesmo, hein? O que esse homem tá aqui falando aqui? Deixa eu ver. Olá, senhores. Parece que está tudo certo. Espero que gostem de Fuga Impossível. Obrigado. Eu que agradeço. Obrigado por escolher o cinema Mindlands. Ô, oh, Mike, legal. Vamos entrar já então? Tá tudo certo. Vamos entrar, hein? Vamos entrar, hein? Vem cá, Gutinho. Tô isso. Aí, boa. Tá aqui, mas dá uma dor pra ele aqui, hein? Não, pelo amor de Deus, Gutinho. Não, Gutinho, aqui não, hein? Vai pra cá, rapaz, então. Fuga Impossível aqui. Ih, galera, vai começar. Olha o tanto de gente aqui, Mike. Olha o tanto de gente aqui. E aí, pessoal, tudo bem? Tudo bem, meu Gutinho? Eu vou sentar aqui, Mike, ok? E daí você senta com o Gutinho do lado, beleza? Vem cá, Gutinho. Vamos sentar aqui, ó. Fica aqui. Não posso sentar aí, ó. Oi, boa, Gutinho. Tá sentado no lugar bom. Oi, galera. Boa. Desculpa, fala mais baixo, Mike. Acho que vai começar daqui a momento. Isso! Gutinho, fala baixo. Nossa. Calma. Que foi, Mike? Só pra quiser ver. Fala baixo, Gutinho. Esquece o cinema, pelo amor de Deus. Vamos ver o filme aqui. Olha, isso aí não tá legal. Dá pra ir lá, só. Calma. Aí galera, vai começar então, Fuga Impossível episódio 12, na verdade é... O que você tá fazendo aqui? Olha! Tá vendo que eu tô ocupado? O que é isso? Gutinho, fala, mano. Meu Deus do céu, fica fantasiando todo mundo pensando que vai poder sair vivo dessa... O meu... Quem é o meu nome? Gutinho, fala, vai. Para de rir. É melhor você ficar ligado, senão eu vou... Que cabeçudo ali, ó. De noite. Ô, vai, tá olhando aí, caramba, ali. Nunca mais fale. O cabeçudo tem um cara de cabeça gigante. Eu não caí lá, mãe. Qualquer coisa que vocês fizerem é contra a minha gangue, aí. Incluindo os ovários. Olha, tá bravo, hein? Esse que é o que eu. Vai dar pra bater nesse filme. Não bate nem não, gente. Não toque no meu amigo. Não toque no meu amigo. Vamos escutar no filme aqui. É importante, vamos ver. Filme. Vamos ver o filme, é importante, vamos ver. Então, pera aí. O Céu tá conversando com esse Alan Chan. Eita, Mike. Eita. O que será que vai acontecer com o Peck e o Mike Guaxinim? Eu não sei, agora. Quem era aqueles caras, Céu e outra? Por que você foi? Vocês estão lá, mãe, não, hein? Tá maluco? Acho que você tava pensando no filme legal, Gutinho. Olha a gente lá e o Mike. Tá livre, né? Mike, tá ficando mandando ver. Mike, a parte tá boa, Mike. Estou conversando ali sobre a cela. Não tá mais inteligente. Infelizmente, ele. Ai, pessoal. Mas o que tá fazendo aí, Mike? Várias vezes. Pô, Mike, dá um pau nesse homem aí. Só tem que bater o chão. Sai daqui, isso. Mike, você vai bater o cabelo. Mike, eu não consigo ver a cela agora. O cabeçudo tá na minha frente. Tá aqui, cabeção. Não vou, eu não vou. Boa. Ah, obrigado, Mike. Tá e você não tem escolha. Eu cansei de ser enganado por vocês. Tem que vocês tentarem passar a perna. Você viu isso aí? Usar o meu dinheiro. O que foi, Gutinho? Ah, você tá fora de si. Só que o Gutinho fala gritando, sim. Ele fala, acho que fica muito alto no cinema. Ele grita pra gente querer ouvir. Gutinho, a gente ouve você. A gente não é surdo, não. Aumenta aí, não. Baixa, não. Nossa, Gutinho, o que é isso? Cara! É o seguinte. O Guaxinim vai vamos ver o filme comigo, agora, aqui do lado. Qualquer tentativa de escapar... De mim, quando banheiro, vocês tiverem, eu vou ouvir tudo. Vocês tá de brincadeira, não têm chance de fugir de mim, entendeu? Não tem! Céu, muda de cena, não é tão fácil quanto parece. Meu Deus do céu, semanalmente. Então, Gutinho, vai no banheiro então, eu vou querer ver o filme. Galera, desculpa, Mike, vamos continuar o filme. Tem que empatar. É o final, galera, é o final. O final, você vai acabar. Caramba, existe mesmo. Eita, Gutinho, tá vendo isso aqui? Vambora. Olha aqui, Peck, já tá vendo aí, Mike. Cadê o Gutinho, Peck? Não sei, Gutinho. Nossa, excelente. Não tá aqui não. Gutinho, é o final, Gutinho, o que é isso? Que é isso, moço? Hã? Eu queria outra história muito importante também. Que Gutinho, tá vendo na tela? Bom, assim, não, filme ruim. Eles pegam esse mic, é muito ruim atuar. Que é isso, Peck? Eu conto a história da vida de vocês. Como era uma vez eu, Gutinho, num parque. Ele deu com vontade de cagar, sabe? Não, pausa aí, mas isso aí, Mike. Gutinho, eu pensei. Gutinho, se cagar aqui, você vai cagar na calça.
Posta aí, Mike. Posta aí, galera, pelo amor de Deus. Pronto. Galera, me desculpem. Vambora daqui, Mike. Vambora daqui. Cadê o Gutinho? Meu Deus do céu, vou embora. Galera do céu. Mike, o Gutinho tá ali? Ele tá ali dentro? Você quer o Gutinho? Ele deve tá aqui no equipamento aqui do projetor. Por que você tá aqui? Peraí, moço, não tem nada aqui dentro. O Gutinho meio que... Cadê o Gutinho? Ele mexeu aqui e foi embora, moço. Ah, droga. Ai, meu Deus do céu, ainda tá um negócio do Matrix lá do Gutinho. Caramba, galera, vambora daqui. Dança o Gutinho. O Gutinho, ele mexeu no sistema de equipamento aqui no finalzinho do episódio, hein? Sinceramente mesmo, hein? Caraca, sabe o que aconteceu com o Peck, com o Mike e com o Gutinho? Bom, tem que ver no vídeo de fogo possível, moço. Desculpa, é o único jeito então, né? Mas enfim, vamos então pular logo no portal e voltar? Sinceramente mesmo, melhor a gente ir embora antes que o segurança perceba uma cagada que a gente fez. Tá. Nossa, hein, meu Deus. E vambora daqui, vambora. Seu... Nossa, que Gutinho maldito, moço. Vamos lá então. Vai. 3, 2, 1 e vai! Uou! Gutinho está aí? O que você está fazendo aí? E pessoal, tudo bem? Você gostou do filme? Ah, não, Gutinho. Gutinho, você estragou o cinema inteiro, Gutinho. A galera começou a gritar. A gente teve que sair correndo por causa de você, Gutinho. Então, né, pessoal, aquele filme tava muito ruim, não aguentei não, coloquei o meu filme. Ah não, Gutinho, como é que você fala um treino? Peraí, Gutinho. O filme do Gutinho é muito pior que o nosso, se o nosso for configurado ruim. Peraí, o que você tá fazendo, Mike? Gutinho, o que você tá passando? Por que você fez isso? Mike, Mike, eu sei porque eu fiz isso. Galera, o Gutinho achou o filme ruim, mas talvez o filme, entre aspas, vamos dizer assim, que são vários episódios, mas talvez você ache legal. Então, confira na descrição do vídeo a playlist para séries como Fuga Impossível e Os Escolhidos, ou até mesmo Herobrine Lenda, CSI Minecraft, vários machinimas já fizemos aqui no canal. Machinimas são espécies de histórias sendo contadas como se fossem realmente verdade dentro do universo de Minecraft, né, moço? Sim, galera, então é isso. Espero que tenham gostado desse vídeo aqui do cinema na Shroom Labs. E até mais, galera. Tchau! Tchau!